Esse aqui é o número 10. 10. Número 10. Aqui tem 10 formigas. Nesse quintal tem 10 pintinhos. Aqui nesse campo tem 10 árvores. Nesse parque tem 10 crianças. E nessa mesa tem 10 copos. 4 copos com água, 3 copos com leite e 3 copos com café. 10. Número 10. 10 araras. 10 bandeiras. 10 flores. 10 mochilas. 10 velas. 10 estrelas. 10. Número 10.